cavalo chegou na hora certa. Trotando ou galopando? Aquele ali, né? Ah, entendi. Ah, o bicho chegando aí, ó. É com arreio e tudo? Claro, vem equipado. Ou sorfete? É. Sorfete, você sabe o que, Eu que é, tanto né? assim. Ah, conheço. Então, Conheço. tá bom. Mas tá tudo bem? Claro. Dia 11, acabando o mês. Quinta-feira, Acabando, feriado. Ué, daqui pra frente, meu, é um tapa. Acabando o ano, então. É, também. Ah, tá. Também, é. Bom. Dia 11. Mas gente amiga, de longe, de perto, abraços, bom dia. A RIC Record, Canal 13 de Maringá, está começando. O som da terra, está acostumado todo domingo, onde você estiver. Em casa, no bar, deitado. Um abraço aqui Tomando do som da terra. uma. Tomando uma, aguinha. já cedo. Hoje pode. É, tomando um cafezinho. Também, Ah, também. Você que está lá na Alemanha, no Ó. Japão, também pode assistir através do nosso site, né, Nico? Claro. É. Tá E bom. do lado do coração? Apaixonado dos dois lados. O coração é do lado direito Também agora? desse jeito aí, quem que não apaixona? Bom dia, Ah, Carlinha. Carlinha. Bom dia, Matão. Bom dia, Nico. Bom dia você aí de casa. E a banda Bis? Opa, trabalhando bastante. Trabalhando bastante. Graças O telefone a Deus. da banda Bis? É 3255-0055. Fala com o Dudu ou com o André. Muito Ê, bem. que banda tá boa ó, aí, mano. Muito boa. Olha o nível aí, tá vendo a Carlinha? É, Daí desse pra nível cima. aí, né? É, ué. Muito bom. Mas este programa vai até você num oferecimento todo especial dos nossos parceiros, empresários do Tubos de Concreto Santa Fé, Siga Recapaz de Pneus, Telhaço Maringá, Loteador Alice, Martimac Móveis para Escritório, Disroll Rolamentos. Dallas Motel. Rapaz, Ô, louco, ele mudou começou lá. a fazer assim, cavalo que faz isso, né? Pimenta. E também, Restaurante Cabana. daqui uns dias, Muito lá bem. em Sarandi. Começamos o programa. Vamos lá, Hoje vamos lá, tem, que já falou muito. Já. como diz o Silvio Santos, tem assim de gente para cantar aqui hoje. A música é Violeiro Não Ama. Ué, Se violeiro acostuma? não ama? Se acostuma? Ué, Costuma com o quê, Pimenta? O Pimentel diz doido. que ama. Ama, mas não Mas acostuma. não sei quem que é também, né? Pimenta é igual ferradura, rapaz. Por quê? Louco, Deus me livre. Só bate na pedra. É. A Vamos lá. música então é esta, Violeiro Não Ama, Só Acostuma, é o Janderson. E o Anderson? Eles... As mágoas de um violeiro, só a viola consola. Violeiro é de festa, mulher, ele só enrola. Ela chega e cai matando, e logo já se apruma. Mas esquecem do ditado, que um violeiro honrado não ama, só acostuma. Mulher feia nós nem liga, as bonitas nós dá bola. Elas chegam e se arrepiam no ponteio da viola. Elas acham que nos ganham dessa viola matuta, mas esquecem do ditado, que um violeiro honrado não ama, só acostuma. Violeiro de verdade, um amante de viola, seu sangue treme na veia na hora que a viola chora. Ele impôs seu respeito pras mulheres da sua turma, mas não esquece do ditado, que um violeiro honrado não ama, só acostuma. Braço dessa viola é onde eu despacho toda tristeza e ódio que encontro por onde passo. Nós não tem tempo ruim, eu digo e assino embaixo. Alegria nós já tem, mulherada nós arruma, porque um violeiro honrado não ama.
Muito bem, tá vendo? Gostou, Pimenta? Muito bom. Tá aí, ó. Obrigado, hein? Não ama, mas acostuma. Mais uma vez, um prazer para Janderson e Anderson estar aqui no Som da Terra. A gente fica muito contente. Bom dia a todo o pessoal de casa. Obrigado pelas palavras. Certo. O telefone de contato. É o 4498357290 e tem o outro também, 4488181045. E tem o nosso site lá também, acessa lá. É muito difícil falar esse tal do W aí, fala 3W de uma vez já. .jandersonanders.com.br. E o YouTube também. Dá uma ponteadinha, já que você é bom de viola. Não vai deixar, vai longe mesmo. Tá Gostou, certo. né? Já que não é de tão longe. Venha sempre. Isso mesmo. Obrigado, gente. Um presente, este programa Amigos da Disrol Rolamento, você conhece. Falou neste nome, é de encher os olhos. É. Vai Disrol- falando tudo que vai passando aí, Matão. Isso, Disrol Rolamentos tem rolamento do mundo inteiro, de todas as marcas e tamanhos. Mangueiras, correias, mancais, rodízios, pneus para carrinhos. Tem também tudo que você precisa em correia transportadora. Você não vai falar tudo porque tem... Ó, você tá vendo tanta coisa que tem? É muita coisa. Tem mais É de 30 muita mil coisa. itens, né, Exatamente. Para você encontrar essa empresa é fácil. Está aqui na Avenida Brasil, todo mundo sabe onde é Maringá. 4.813, ao lado da Somaco. É ali que está Disrol Rolamentos. O telefone... Como é que é o nome da firma? Disrol Rolamento. Tá, agora eu entendi. É porque escreveram aqui Dirol, mas não é Dirol, é Disrol. Tá. Tá vendo? Boa cabeça, né? Cabeça, ao lado da Somaco. Telefone 32628828. Almeida e equipe, o nosso abraço. Bom, agora eles foram por lá. E nós tem que O ir por... boteco tá esperando aí. Nós vai por cá. Hoje tem um cabo especial aí. Já não vou mostrar ele. Tá bom? É, Então vamos embora. vamos lá, daqui a pouco tem mais. Ei, nós.